Olá amigos do canal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Chácara Teramoto. Para quem não me conhece, eu sou o Henrique. Essa aqui é a Zuca. E esse aqui é o Cedrão. Nosso cachorro Cedro. Ele que vai ser a capa do nosso próximo livro. E a gente está aqui para falar desse assunto. Pessoal, acompanha aí no nosso vídeo. Vai deixando seu like, deixa aí nos seus comentários alguma dúvida, alguma sugestão que vocês possam ter, tá bom? E se gostar do conteúdo, compartilhe nas suas redes. Tá bonitão, hein, filho? Bom, pessoal, tô aqui para falar um pouco de algo que tava assim esperado, na expectativa para mim e para algumas outras pessoas que estão envolvidas nesse projeto aí, tá? Que é o lançamento do nosso segundo livro, pessoal. A gente está lançando novamente o Fila Brasileira Estudos e Observações numa nova edição, ampliada, revisada. E eu tô aqui para dizer para vocês, contar para vocês que finalmente, pessoal, a gente está aí com uma data aproximada de lançamento para esse livro. Ele vai estar saindo no mês que vem, no mês de setembro, pessoal. Que legal, né? Não sei, eu tô empolgado, né? Essa edição do nosso livro vai contar com a ajuda de alguns seguidores do nosso canal, pessoas que são minhas amigas, né? Que é a minha amiga Fernanda Ferreira, que está sempre acompanhando a gente, a minha amiga Maria José, a proprietária da Dina, que é muito minha amiga, né? Além de ser proprietária da Dina, é uma pessoa que eu guardo aqui no coração e que aceitaram participar aí na revisão desse livro, como foi o caso da Fernanda, na produção do texto da contracapa, das orelhas do livro, né? No caso da Dona Maria José e da Fernanda também. E quem mais que participou desse livro? Ah, a gente tem aí um prefácio de luxo aí, escrito pelo grande conhecedor aí da raça Fila Brasileiro e também meu amigo, falo com orgulho, seu Antônio Carlos Linhares Borges, escreveu o prefácio dessa nova edição pra gente. Então, pessoal, é um livro aí cheio de participações especiais, com prefácio especial, com uma revisão e com uma compilação, assim, com um grande resumão de muitos ensinamentos provindos do estudo e das observações que a gente tem aqui na nossa chácara, compilados para você que possa se interessar aí pela raça Fila Brasileiro, que é apaixonado por essa raça como nós somos, e que a gente vai colocar disponível para vocês aí numa pré-venda, pessoal. Exatamente. A gente está aqui não só para contar que o livro vai sair agora em setembro, como também a gente está aqui para fazer uma promoção de pré-venda, pessoal. Ai, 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 ai. Vocês duas não vão começar agora, né? Vem pro lado de cá, brava. Todo mundo quer atenção, né? Então, pessoal, o negócio é o seguinte. O nosso livro, que a capa vocês já vão estar conferindo aí enquanto eu falo, vai ser lançado agora em setembro. E a gente vai fazer uma pré-venda agora. Até o dia 1º. Até o dia 1º? Não, vamos estender até o dia 10 de setembro, Nath. Tá bom. Tá bom? Vou ficar de pé, não vai dar pra falar com esses caras assim, querendo atenção. Parou, Zuka. Chega. Então, pessoal, deixa eu vir aqui pra te dar o recado mais direitinho, né? Então, a gente tá fazendo uma pré-venda do livro. A gente vai começar a vender o livro agora, tá? O livro só vai chegar na nossa mão pra gente enviar pra vocês em setembro. Porém, quem comprar o livro nessa pré-venda vai ter algumas vantagens, obviamente, né? Que vantagens são essas, pessoal? Olha, primeira delas, eu vou mandar todos os livros da pré-venda com dedicatória, tá? Então, para quem comprar já, para quem já reservar o seu livro, que vai ser enviado agora em setembro, a gente vai mandar todos os livros que forem comprados até o dia 10 de setembro com dedicatória, tá? Ah, Henrique, mas dedicatória, eu gosto de fila, sim, mas eu nem conheço tanto o seu trabalho, não sei, dedicatória, talvez não seja algo tão interessante. A gente vai melhorar também, pessoal, porque a gente quer sempre melhorar, né?
E nessa pré-venda, não só os livros irão com uma dedicatória, né, para cada pessoa que adquirir, como a gente também vai derrubar o valor dele. A gente vai dar um super desconto para quem comprar na pré-venda, tá? O valor desse livro vai ser vendido a R$99, o mesmo valor que a gente vendia o Estudos e Observações há 3 anos atrás, quando a gente lançou o primeiro livro. Inclusive, se você não tem o primeiro livro e quiser também ter para ter, ou se você tem o primeiro e quiser adquirir o segundo também, tá uma boa oportunidade, fala com a gente. Há 3 anos atrás a gente lançou o primeiro livro e o valor já era R$99, tá? Agora a gente está lançando o segundo, o valor continua R$99. Já estamos sendo bem legal, né? Mas para quem adquirir agora no pré-venda, até dia 10 de setembro, a gente vai estar fazendo o livro com mais de 20% de desconto. A gente vai fazer o livro por R$79. Então, pessoal, comprou o livro no pré-venda, ajudou a gente a ter uma estimativa melhor de quantos livros a gente vai poder mandar imprimir. Você ganhou o desconto, ajudou a gente a ter essa estimativa melhor e também ganhou o seu livro aí com dedicatória aí, que eu vou escrever uma por uma com o maior carinho, tá bom? E Henrique, as pessoas vão te perguntar, como eu faço essa compra? Então tá. Bem lembrado, Nath. A compra do livro, vocês vão entrar em contato pelo e-mail, que vai aparecer aí na tela, tá bom? E lá você já manda o seu e-mail dizendo, ó, eu quero adquirir o livro, meu CEP é número tal, e aí a gente vai calcular o frete para você, tá? Que é o R$79 do livro na promoção até dia 10 de setembro, mais o frete, né? E aí a gente já responde já com o valor total, tá bom? Aí vocês podem pagar esse livro por Pix ou depósito bancário, tá bom? Então pode ser pelo e-mail ou pode ser no privado das nossas redes sociais. Você que mexe com o Instagram ou mexe com o Facebook, pode ir lá no privado também mandar mensagem pra gente e a gente vai estar respondendo vocês, tá? Pessoal, basicamente é isso, né, Nath? Esse era o recado. Coisa? Não. Então não esqueci de nada. Só dizer mesmo que é uma grande satisfação estar publicando o nosso segundo livro sobre a raça fila brasileiro, compartilhando com vocês. O livro começa recheado de artigos relacionados ao manejo e ao comportamento do fila, que com certeza serão muito interessantes para quem está iniciando na raça. Depois o livro vai passar aí por uma pesquisa histórica, que eu acredito que foi uma das melhores que já foram publicadas sobre a raça fila brasileiro, tá bom? E tem muita coisa legal, tem morfologia, tem fila brasileiro de cabo a rabo aí nessas 280 páginas do nosso segundo livro, tá? Então, você que quiser prestigiar nosso trabalho, entre em contato pelo e-mail ou pelo privado nas nossas redes sociais. Acabou, Zuca? Acabou, brava? Acabou. Acabou, né, mamãe? Acabou. Então, pessoal, valeu. Brigadão. De antemão, você que acompanhou aí nosso trabalho até aqui, eu já agradeço de coração, tá bom? Beijão. Bom final de semana pra todo mundo. Tchau. Obrigado, Bravinha. Minha garota propaganda. Bravinha que era a capa do primeiro livro. E agora tá aparecendo aqui na propaganda do segundo, né, filha? Isso aí. Escrever mais um só pra pôr a Zuquinha de capa também, né, Zuquinha? Já foi a Brava, já foi o Cedro. Vocês são 10, vocês são 10.